Fala pessoal, tudo bem? Está se preparando para o concurso da PM Ceará e está encontrando dificuldades para estudar raciocínio lógico? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e nesse vídeo de hoje vamos dar continuidade à nossa série de aulas para o concurso da PM Ceará. Olha aí na telinha. Raciocínio lógico para a PM Ceará, aprenda como gabaritar com o método MPP. Repete aí na sua casa, para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza disso. Juntos somos mais fortes. Legal? Antes de começarmos aí a trocar uma ideia e quebrar as questões, primeira coisa que você vai fazer, baixe o material da aula. Em algum lugar aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem o link do material. Então, primeira coisa, baixe o material da aula. E claro, vamos rumo aos 500K. Falta muito pouco e precisamos de você. Caso você ainda não esteja inscrito em nosso canal, inscreva-se em nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação, vai chegar o vídeo para você. Zero trauma, agora é de verdade, sem mais delongas, simbora. Caneta e papel na mão, energia onde? Lá em cima e vamos lá, pessoal, vamos juntos nessa. Tá aqui as nossas redes sociais, trocamos likes e seguimos de volta. Vai lá no nosso Instagram, se você tá chateado, né? Se você tem aquele pensamento negativo, ah, não vou mais fazer concurso que tenha raciocínio lógico não é de Deus, cara, vai lá que conversando a gente se entende. Legal? Agora, pessoal, vamos olhar a palavra. Caneta e papel na mão. Deixa eu limpar aqui, que caiu um pouquinho de água. É o inimigo agindo. Caneta e papel na mão. E simbora, cara. Tá aí a primeira questão da nossa aula. Vamos lá, pessoal. Um assunto muito recorrente nas provas de raciocínio lógico é negação das proposições. E eu tenho certeza que esse assunto vai estar na prova da PM Ceará. Então, pega a visão para você não dar mole no dia da sua prova. Vamos lá. Segundo, ó, método dos 50, né? É o método MPP. A gente vai marcando, porque quando você faz as marcações, você já tem 50% da questão ali. É o método dos 50. Renatão que inventou isso daí, né? Ele patenteou isso aí como método dos 50. Então, você vai marcando, né? As principais, né? Os principais tópicos do texto. Vamos lá. Segundo o raciocínio lógico, por definição, ó, a negação da proposição composta é dada por. Então, olha lá, método dos 50. A gente já sabe qual é a pergunta, né? Ele está perguntando aí a negação. E pessoal, sem mais. Qual é a regrinha para negar o ou? Tá aqui a proposição, ó. Matemática é fácil ou física tem poucas fórmulas. Negação do ou. Como é que a gente nega o ou, pessoal? É muito fácil. Vamos lá. Lei de Morgan. Troca o ou pelo e. Olha como é fácil. Troca o ou pelo e. E depois nega tudo. Matemática é fácil, vai ficar matemática, não é fácil. Física tem poucas fórmulas, vai ficar física, não tem poucas fórmulas. Fazendo a leitura da negação novamente, de uma forma agora bem clara e objetiva, anota aí a negação, ó, como ficaria? Matemática não é fácil. E física não tem poucas fórmulas. Olhando aqui as opções, gabarito, letra C, de churrascão da aprovação. Zero trauma? Perdeu o trauma das negações? Olha como é fácil. Regrinha para negar o ou. Troca o ou pelo e
depois, pessoal, nega tudo. Né? É só ficar à vontade, nega tudo. Então, bem fácil, simples, gabarito letra C. Deixa eu dar uma olhadinha aqui do lado, tudo tranquilo. E simbora. Da negação, passamos para um probleminha de sequência. Está lá no nosso edital, né? No último edital da PM Ceará, tinha esse tópico, sequências. E isso, pessoal, esse tipo de questão, o aluno às vezes erra na prova, porque ele não consegue enxergar a lei de formação. Lei de formação nada mais é que um padrão. O que serve para um tem que servir para todos. E o aluno, nesse tipo de probleminha, ele inventa várias coisas e acaba fazendo voodoo, faz uma loucura e depois vai lá no meu Instagram: pô, Marcão, fiz diferente, cheio de atitude. Né? Quando tu vai olhar a solução do cara, ele fez maior loucura, maior voodoo. Tá repreendido e simbora. Então, pessoal, repetindo, questões de sequência, resumindo a história, tem que ter uma lei de formação, tem que ter um padrão. O que serve para um tem que servir para todos. Então, vamos lá. O que, que ele está querendo nessa questão? O 12º termo da sequência numérica é... Vamos lá, pessoal. Olhando aqui essa sequência, percebemos que o padrão dela são os cubos. O que seria isso, Marcão? Os cubos. Seja claro. 1728 é a mesma coisa que 12 ao cubo. Eu só estou transformando aqueles valores em uma potência. Aí você vai ver o padrão, que vai seguir uma lógica. Ó, 1331 é a mesma coisa que 11 ao cubo. É a visãozinha Thundercat Hole além do alcance. 1000. 1000 é a mesma coisa que 10 ao cubo. Aí já deu para perceber a lógica, né? 729 é 9 ao cubo. Agora vai embora. 8, até chegar ao 12º. 8, 7, 6, sem medo de ser feliz. 5, 4, 3, 2 e 1. Vamos contar aqui, a ver se tem 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1 ao cubo dá quanto? 1. Vamos lá marcar o V da vitória? Gabarito, letra delta, letra D de Deus. Legal? Show do milhão? Simbora para a próxima questãozinha. Esse probleminha foi de potência. Matemática básica, o aluno tinha que visualizar isso dentro da sequência. Beleza? Se o cara não enxergar, não adianta. Então, já vou te dar uma dica para essas questões de potência. Olhou a questão, não visualizou, passa para a próxima. Se sobrar um tempo, você volta. Por quê? Você vai ficar rodando e não vai encontrar a lei de formação. Isso é muito de olho. Você bateu o olho, opa, é isso. Claro que existem algumas técnicas. Nós ensinamos tudo isso no nosso curso, passo a passo. Existem técnicas? Sim, existem técnicas. Só que também tem o lance do olho, de você bater e já enxergar o que está acontecendo. Beleza? E às vezes o aluno não consegue enxergar e fica rodando ali na questão. Então, questãozinha de sequência numérica. Não visualizou, não enxergou nada, passa para a próxima, senão você vai perder tempo na sua prova. Simbora? Próxima questão, vamos lá. É de argumentação. Tema muito recorrente em provas.
Considere uma estante três livros, A, B e C. Aí vamos lá. Primeira premissa. Se o livro A é de física, então o B não é de matemática. Se A não é física, então C é de química. Sabendo que o livro B é de matemática, então, com certeza, é correto. Vamos lá, pessoal. Qual é o método que nós vamos utilizar para resolver esse argumento? Vamos utilizar o método das premissas verdadeiras. Então, primeiro passo, vamos considerar que todas essas informações são o quê? Verdadeiras. Próximo passo, para a gente poder aplicar o método, próximo passo é a gente começar de uma. A gente precisa do início, né? Aonde é o start, o começo? A gente vai procurar uma proposição simples ou uma proposição composta com E. E, geralmente, essas informações, elas estão lá no final. Né? Essas frases, essas premissas, elas estão lá no final. Então, olhando aqui, a gente já identificou a frase, né? O start. Aqui, ó, o começo. O livro B é de matemática. Então, vou começar por ali. Aí vai acontecer um efeito dominó. De uma frase, a gente vai encontrando as outras. Vamos lá. Olha como é interessante o método. O livro B é de matemática. Isso é verdadeiro. Se o livro B é de matemática, é verdadeiro. O livro B não é de matemática, vai ser falso. Legal. Aí vamos lá. Quem é o cara que está aqui conectando? É o C, então. O que diz a tabuada do C, então? V com F dá F. Só que as premissas são verdadeiras. Então, no argumento, quando falamos no C, então, não pode aparecer V com F. Resumindo, não pode aparecer a Vera Fischer. Legal? Então, se a segunda é falsa, para não aparecer a Vera Fischer, a primeira tem que ser falsa. O livro A é de física. Embaixo está dizendo o seguinte, o livro A não é de física, então é verdadeiro. Que é o contrário, não é isso? O livro A é de física, isso é falso. O livro A não é de física, já vai ser verdadeiro. Só que, de novo, temos o C, então, aqui na parada. E no C, então, para dar verdadeiro, não pode aparecer a Vera Fischer. Então, se a primeira é verdadeira, para não aparecer a Vera Fischer, a segunda tem que ser verdadeira. Tudo lindo, analisamos o argumento. Agora, sem trocar ideia, vamos marcar a opção correta. O livro A é de física? Essa proposição é falsa. Então, a letra A está descartada. Quase cortei ali a letra E, mas está dando para ver de boa. Vamos lá, letra B. O livro B é de matemática? Isso é verdadeiro. O livro A é de física? Isso é falso. Verdadeiro com falso no E vai dar falso. Por quê? Só dá verdadeiro se tudo for verdadeiro. O livro A é de física. Isso é falso. Ou o livro C não é de química. Bom, o livro C é de química, é verdadeiro. Não é de química, é falso. No ou, tudo F dá F. Então, não pode ser a letra C. O livro C é de química? Opa, verdadeiro. Marca o V da vitória e vai ser feliz. Com certeza, o nosso gabarito é a letra D de dado. Tio Marcos, analisa a letra E, pelo amor de Deus. Vamos lá. O livro B é de matemática? Isso é verdadeiro.
O livro C não é de química? Isso é falso. Verdadeiro com falso no E vai dar falso. Legal? Verdadeiro com falso no E. Sabemos que o resultado é o que, pessoal? Falso. Legal? Então, ratificando, gabarito, letra D. Então, pessoal, veja como é importante você ter em mão alguns macetes, algumas técnicas. Isso é que nós passamos, né, essas técnicas que nós ensinamos, é que patenteamos de método MPP. O método MPP nada mais é que um sistema de aprendizagem, resumindo a história, onde mostramos que qualquer pessoa, né, pode aprender matemática e raciocínio lógico. Qualquer pessoa, basta você aplicar o método. Apenas siga o método. E para mostrar para vocês que realmente o método, ele é eficaz e ele muda a história da vida das pessoas, vamos a um depoimento. Vamos a mais uma prova real de que o método, né, ele funciona. E também para dar aquela relaxada na aula, né? Agora a gente sempre coloca aqui um depoimento, né, no finalzinho da aula, para dar aquela relaxada, para dar aquela descontraída. E para você ver, né, que realmente, através do método, mudamos a história da vida das pessoas. Olha que bacana, Rapidex. Vamos lá, Rapidex. Venho agradecer pela ajuda que vocês me deram com as aulas que estão disponíveis no YouTube. Fiz um concurso para a prefeitura da minha cidade e tirei 10 de 10 em matemática. Em outras palavras, gabaritou. Muito obrigado. Sem vocês, eu não teria ido tão bem. Segue o método. Apenas segue o método que vai dar certo. Nunca deixe o inimigo agir. Vinícius Alves. Então, pessoal, é um resumo do que eu acabei de falar, né? Apenas siga o método. Beleza? É isso. Pare de ficar trocando ideia. Tire os porquês da tua vida. Ah, mas por que isso? Por que aquilo? A gente não está na escola. Aqui é prova. E prova é tempo. Aplica. Treina e aplica. Não fica trocando ideia. Isso aqui não é escola. Né? Aqui é prova. Tempo. Prova é tempo. Às vezes, se você seguir o método tradicional que aprendemos lá na escola, você vai levar aí 5, 6, 7 minutos para resolver uma questão. Você está fora. Você tem que ter um método de resolução. E isso nós criamos com muito carinho e passamos aqui, né, para vocês. Legal? Então, apenas siga o método. Escreve aí no bate-papo. Apenas siga o método. E vamos lá. Tem mais uma questãozinha aqui para gente. Vamos lá. Essa questão é de tabela verdade. Simbora. Energia lá em cima. Voltamos, hein? Vamos lá, mas escreve aí no bate-papo. Apenas siga o método. Vamos lá. Considere as seguintes proposições compostas e assinale a alternativa que apresenta as verdadeiras. Legal. Vamos lá. Primeira, 2 é par e 8 é ímpar. O que, que diz a tabuada do E? Tudo V dá V. Caso contrário, dá F, não é isso? Então, vamos lá. 2 é par, verdadeiro. 8 é ímpar, falso. Pela tabuada, verdadeiro com falso dá falso. Por quê, Marcão? Porque só dá verdadeiro se tudo for verdadeiro. Simples assim. Então, V com F dá F. Vamos lá. Letra, não, 2, né? Letra não, 2. Segunda proposição. 5 é par? Falso. 3 é ímpar? Verdadeiro. Só que agora é o ou. O que, que diz a tabuada do ou? Tudo F dá F. Caso contrário, dá V. Então, mediante o cálculo, falso com verdadeiro no ou vai dar verdadeiro. Falso com verdadeiro no ou vai dar verdadeiro. Por quê, tio Marcos? Porque só dá falso se tudo for falso. Terceira,
5 é ímpar? Verdadeiro. 4 é ímpar? Falso. Só que agora é o 100 então. O que diz a tabuada do 100 então? V com F dá F. Caso contrário, dá V. Aí o processo mnemônico. Vera Fischer é falsa, Vera Fischer é feia. Então, a ideia é essa. Apareceu a Vera Fischer? Apareceu a Vera Fischer? Sim. Então, o resultado é falso. Apareceu a Vera Fischer? Sim. Então, o resultado é falso. E como ele quer a verdadeira, só temos uma. Só temos uma aqui verdadeira, que é a segunda. Então, o nosso gabarito é a letra C, apenas a 2. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, não acredito. Pessoal, é com muito carinho, né, que a gente finaliza aqui mais um aulão. Eu sei que dá aquela sensação do Netflix, né, de você maratonar, né, você já quer assistir uma outra aula, né, aquela vontade de ficar estudando. Isso, com certeza, vai acontecer com todos os vídeos que você assistir aqui no Matemática para Passar, porque nós fazemos isso com muito carinho e com muita verdade. Então, quando você tem verdade naquilo que você faz, cara, com certeza, tudo vai acontecendo. E o Matemática para Passar começou lá na minha casa, em 2014. Vou contar um pouquinho dessa história para vocês. Começou na minha casa, meio despretensioso, né, mal organizado, mas nós tínhamos verdade e muito amor e muito carinho naquilo que a gente fazia. Então, é o que eu falo, a vida são etapas. Infelizmente, o ser humano, ele quer as coisas para ontem, né? E nós fomos aprendendo no decorrer dos anos e nos aperfeiçoando. E chegamos aqui, né, para você, nesse ponto, né, com essas aulas que a maioria dos alunos... Né, isso é o que nós vivenciamos. Né? Vocês que relatam isso para a gente, que o trabalho está legal, que vocês passam, né, vocês têm aquele resultado bem positivo nas provas. Sigam, né, o método, o cara segue o método ali e consegue resolver a prova em pouco tempo. Então, pessoal, resumindo, muito obrigado, porque isso aqui não iria existir se não fosse vocês, né? É uma reciprocidade, a gente de um lado tentando fazer um material de excelência, sempre melhorando, e vocês do outro lado acreditando e seguindo o método. Beleza? Muito obrigado de coração. E vamos lá, pessoal. Primeira coisa que eu tenho para falar para vocês. Se você está se preparando para o concurso da PM Ceará, que vai sair esse ano, já tem rumores aí que vai sair esse concurso esse ano, não espere para estudar quando sair o edital, tá? Não cometa esse erro. Ah, Marcão, vou estudar só quando sair o edital, eu estou pensando no carnaval, eu quero tomar um gelo. Vai na fé. Beleza. Tranquilo, é contigo, mas eu tenho essa obrigação de te alertar, tá? Não fique procrastinando, adiando esse seu objetivo. Por quê, pessoal? Não é fácil. Para você chegar no nível de excelência, para você ter um resultado bom na prova, você vai ter que estudar bastante. Está muito concorrido. Cara, a média geralmente é alta para o concurso da PM Ceará e você não pode dar mole nesse concurso. Então, se o seu sonho é ser policial militar do estado do Ceará, está aqui uma grande oportunidade para vocês. Tá? Esse é o nosso curso. Temos ali a teoria aplicada ao exercício, porque acreditamos que o aluno só vai aprender matemática e raciocínio lógico praticando. Então, no nosso curso teórico, você já pratica bastante para você realmente, no dia da prova, ficar de cara para o gol. E esse curso ele está com 2 bônus. Então, está interessado? Quer ter mais informações? Clica aqui no link do curso, que você terá todas as informações.
Ah, Marcão, eu quero trocar uma ideia, tem algum contato? Pô, sou aquele aluno, né, desesperado, eu preciso falar com alguém. Beleza, tá aqui, no bate-papo, aqui no próprio chat, já tem o Júnior aqui, né, trocando uma ideia com vocês. Passa aí o seu WhatsApp para ele ou envie uma mensagem, porque com certeza ele já colocou aqui o telefone dele, o WhatsApp, o contato para você ter. Então, se você precisa falar com alguém, cara, esse cara é o Júnior, só você falar com ele, que com certeza ele vai te atender da melhor maneira possível. Ah, Marcão, estou me preparando para outro concurso, queria também informações. Cara, vai lá e entre em contato com ele. E claro, dá o seu gostei no vídeo e deixa um comentário, é muito importante, precisamos da sua opinião. Deixa um comentário, né, sobre a aula, se você gostou, quais os assuntos que você queria para a próxima aula, qual o concurso que você vai fazer. O mais importante, deixe um comentário, beleza? E para finalizar, vamos à nossa mensagem. Olha que bacana, pessoal. A maior descoberta de todos os tempos é que uma pessoa pode mudar. Simplesmente, ó, mudando de atitude. Então, pessoal, passa a fazer as coisas com carinho, né, de uma outra forma. Acorde cedo, faça uma atividade física, né, faça uma atividade física. Com certeza, você fazendo alguma atividade física, eu voltei, eu tô caminhando, eu sei que é difícil, né? Show, gordinho, vamos lá, show, gordinho, né? Cara, é difícil, mas é necessário. Porque não é só estética, é saúde, pô, é bem-estar. Você, pô, emagrecendo, as roupas começam a entrar em você, você se sente melhor. Cara, tudo muda. Né? Ah, eu sou feliz, gordinho, não sei o quê. Beleza, beleza. Não vou entrar nesse mérito para não ter mimimi, né? Mas eu não me sinto bem e estou procurando melhorar. Então, estou acordando cedo, vou, dou minha corridinha, volto, né? Depois vou para a academia, criei ali uma rotina, né? Criei ali uma rotina e tá legal, estou indo. Tem as minhas recaídas, faz parte. Faz parte, tem as minhas recaídas. Mas eu estou no propósito. Te garanto que até o final do ano aí eu vou estar um pouquinho diferente. Não, isso aí não é para ninguém, é para mim mesmo, meu bem-estar, melhorar a qualidade de vida. E isso vai te tornar também uma pessoa melhor, mais animada, mais feliz. Porque vamos ser sinceros, quando você vai emagrecendo, né, aquela roupinha já que ficava meio apertada já entra em você de uma outra forma, cara, isso melhora. Vai despertando aquele hormônio, né, da felicidade ali e tudo mais. Cara, e abrace, né? Quer ver uma coisa também que vai te fazer bem? Te tornar uma pessoa melhor? Abrace uma causa. Né? Abrace uma causa. Ah, a causa da adoção de animais, né? A causa aí de não deixar lixo na rua, né? A limpeza, lance do meio ambiente. Enfim, abrace uma causa. Né? A mais simples que seja. Isso vai te fazer bem, ajudar o próximo. Né, mantenha contato aqui, faça amizades aqui no próprio chat com as pessoas, porque se a galera está aqui é porque está interessada, são pessoas que realmente vão potencializar seus estudos. Pô, como é que você está estudando para tal concurso? Começa, né, faça amizades, porque essas amizades são amizades positivas, são amizades que vão te levar, né, para um outro nível, porque são pessoas interessadas, né, e conversando a gente se entende. Beleza? E com a tecnologia, né? O WhatsApp, trocou um WhatsApp aqui, pá. Pô, como é que você está estudando? Pô, o MPP é legal? Você já fez um curso com eles? E assim você vai. Conversando, como eu falei, a gente se entende. Beleza? Então, pessoal, é isso aí. Já trocamos uma ideia e chegou a hora de dar tchau. É isso aí. Carnaval, o MPP não vai parar. Se você está estudando, vai continuar rolando aqui os vídeos e, cara, você é o motivo disso tudo. Legal? Matemática é o quê, pessoal? Para passar. Um forte abraço. Valeu!